rapaziada. Chuta, hein? Pra atacar, pra matar. Bora! Chuta, rapaziada! Nosso time não joga espaçado, nosso time não joga separado, nosso time é junto pra as duas coisas. Isso é junto pra atacar e pra matar. Bora! Para pensar o tamanho da grandeza desse final do ano que a gente pode conquistar. Isso aí, mano. São três jogos, são três jogos pra gente dar nossas vidas, mano. A gente pode botar o clube na Copa do Nordeste 2022, um acesso. Olha o tamanho da grandeza. Não é hora de abaixar a guarda. Não é hora de abaixar a guarda. É três jogos pra dar a vida. Substituição do Botafogo. Sai camisa 22, Pablo, entra 20. Acho que fizemos um grande jogo novamente, merecíamos a vitória, né? Buscamos ela, tivemos a infelicidade muito grande de tomar um gol muito cedo, né? Isso no jogo foi determinante para a equipe do Vitória explorar mais ainda aquilo que a gente sabia que era o forte deles, que era a transição, né? Uma equipe muito jovem, muito rápida, mas a equipe fez um bom jogo, né? Buscou, teve várias oportunidades de gol já no primeiro tempo para talvez ter empatado o jogo. E, felizmente, no segundo tempo, a gente cresceu de produção, fez um jogo melhor ainda e produzimos para a vitória. Mas, felizmente, não aconteceu, mas o jogo está em aberto, né? Vitória é uma grande equipe, uma equipe de Série B, a gente foi superior. Então, tem jogo da volta ainda, agora as nossas atenções estão todas para a Série C, né? E depois do jogo do Ituano, aí sim a gente volta a pensar na equipe do Vitória.